E aí, galera? Beleza? Eu sou Flávio Rangel e seja muito bem-vindo ao meu canal. Trouxe aqui, galera, uma carne seca. Olha, vou botar aqui para escaldar, né? Para tirar um pouco do sal e para fazer aí um arroz temperado. Então acompanhe o vídeo aí que vai ser nota 10. Colocar aqui para dar uma escaldada, para tirar um pouco do sal. Depois eu corto os pedacinhos mais pequenos. Também trouxe ali uma calabresa. Vamos lá começar os ingredientes. Botar logo o arroz. Fazer logo muito que é para nós comer agora de manhã e meio dia. Muito bem. Ó, galera. Aqui já tá a carne, já que eu escaldei, vou colocar aqui. Já piniquei ela já. Vou colocar também uma calabresa, um pedaço, né, da calabresa, né? Muito bom. Para dar uma diferenciada também no cardápio, cortar um tomate, né? Vai ser top, hein? Tô achando que a panela é pequena. Ou eu botei muita água. Mas daqui a pouco seca aqui. No fogo de lenha. Lenha não é brincadeira, não. Vou botar uma cebolinha também. Pequena. Não é grande, não. Muito bem. Agora vou dar uma mexida, cara. Não vou colocar o sal agora não, vou ver o tanto de sal que vai precisar colocar, né? Porque tem muito sal na calabresa e tem sal ainda na carne ainda, não saiu o sal todo, né? Daqui a pouco eu venho olhar aqui para ver o tanto que merece colocar mais sal. E aí, galera, começar aqui o cardápio de hoje. Fiz aqui um arrozinho com uma calabresazinha, uma carninha cozinhada ou uma carninha seca dentro, né? Vamos ver como é que vai sair, né? Vamos ver. O feijão já tá aqui esquentando. Aqui uma pimentazinha. Esse é o café da manhã, galera. Não vá achar que é almoço, que nem almoço não. Ih, rapaz, tá quente. Deixa eu ver como ficou. É, galera, dá pra comer.
botar aqui um café. Um café agora. Eu ia botar farinha, mas não vou botar farinha não. Meu amigo Ricardo tá ali esperando a vez dele também. Tô só aqui. Só na mão do gado. Tô aqui amolando os dentes. Vai. Dê a nota, galera, pra essa comida aí, ó. Menino. Rapaz, nota 10, galera. Rapaz. Aí é top, menino, fala a verdade. Deixa eu mostrar a galera de perto. Olha. Eita, café da manhã saboroso, hein? Hein? Menino. Aí sim. É isso aí, galera, olha. Vou desocupar o lugar aqui para meu amigo Ricardo vir botar a comida dele, né? E se vocês tivessem vindo, fica para cá, hein? Que a gente come também. E aí, meu amigo Ricardo? Prestou o cardápio de hoje, mano? Olha, nota 10, mano. Tá vendo aí? Olha, uma calabresa assim, ó. Melhor do que esse outro, né? Cafezinho, ué. É isso aí, galera. Vamos terminar aqui no nosso lanche. Eu já terminei o meu, falta ele terminar, né? O dele. Nosso café da manhã pra gente dar início ao nosso trabalho novo. Valeu, tamo junto. É nóis.